Fala, lombarianos e lombarianos apaixonados e apaixonadas por Foz do Iguaçu. Sabadão, 5:30 da manhã, inverno aqui na fronteira. E adivinha o que, que a gente tá fazendo? O que a gente tá fazendo, André? Estamos acordados aqui, cara, preparados para ir para as cataratas, cara. É isso aí, gente. Cataratas do Iguaçu, começando hoje um novo passeio chamado Amanhecer nas Cataratas. E vocês vão junto com a gente nesse primeiro dia, estreia desse passeio fantástico, exclusivo, né? Começa hoje, né? Fazer um teste, digamos assim, né, Cacá? Um amanhecer aí nas cataratas, que além de poder caminhar logo cedo pela manhã ali sem ter muito barulho de turista, né? A média é 10, 12 mil agora nesse período de férias. Então, ir num horário com pouca gente é realmente um privilégio. Quantos graus tá agora mesmo, André? Tava marcando 7 graus, gente. E olha que tá quente, né? Pro nosso inverno, que já chegou a menos 2, com 7 tá tranquilo. Mas vale muito a pena e eu tenho certeza que você vai gostar. Então, se liga aí, depois da vinheta a gente volta. Se você não tá seguindo o canal ainda, aproveita e segue. Que esse tipo de imagem exclusiva você só tem aqui. A gente volta depois da vinheta. Roda a vinheta, Mr. Editor. Esse realmente é um passeio exclusivo para pouquíssimas pessoas e bem limitado. Mas hoje é o dia de estreia dele, então, obviamente, tem bastante gente indo, inclusive nós aqui da Lombar. Nós vamos aqui, gente, ó, no busão do Iguaçu City Tour. Geralmente esse passeio não é feito nesse ônibus, são feitos em carros individuais aí, privativos. Se você já está com viagem marcada para Foz do Iguaçu ou está começando a organizar sua viagem e tem interesse nesse passeio, você já pode, inclusive, utilizar esse QR Code que está aparecendo aqui na tela para falar com um dos nossos especialistas e verificar aí a disponibilidade dos dias, né? E também já fazer a sua reserva. Porque, como eu disse para vocês, este é um passeio exclusivo e limitado, então ele requer reserva antecipada. Eu aqui tô curioso para saber que hora que o sol vai nascer. E aí eu vou perguntar para alguém que tem a sequência que o sol nasce aqui em Foz do Iguaçu. Pera aí que vocês vão descobrir. Não, quem libera o nascer do sol é o Marcelo Valente. Depois que ele fala ok, as passarinhas vêm, o sol nasce, aí dá tudo certo. Segunda a sexta-feira, às 6h15, às 7 horas, fazemos Alvorada Lombariana. Hoje, 7 horas e 23 minutos, nós vamos estar lá, ao vivo e a cores, presenciando esse nascer do sol e essa oportunidade de a cada dia sermos cada vez melhores. É isso aí, então 7h23 está marcado. Vamos lá começar esse passeio aqui diretamente aqui do espaço aqui do Hotel Belmond aqui, onde começa a trilha das cataratas e vocês vão fazer ela com a gente. Olha como tá o clima, gente. É um pouco assim de neblina aqui, mas olha como o hotel fica bonito aqui. Aqui vai começar o nosso passeio. Então nós temos a trilha das cataratas, mais ou menos 1.250 metros para percorrer. E obviamente que a gente não faz isso com pressa, né, gente? É uma trilha para você fazer e contemplar, né? Então, cada um no seu tempo, cada um sentindo a presença, a força da natureza, a força de Deus aqui, a forma como achar melhor, né? Já clareou, então a gente já consegue fazer a trilha. É, tá friozinho, né? Mas tá um frio gostoso, assim. Vocês vão ver um pouco de neblina hoje aqui, é normal, porque assim, nessa transição do dia, da noite para o dia, né? Tem essa diferença de temperatura, essa troca de temperatura que acontece. Então, durante o inverno, assim, nos dias mais frios, é normal você ter essa neblina aqui, mas daqui a pouquinho ela vai sumir e você vai ver como vai ficar linda essa paisagem. André, bom dia. Bom dia de novo, cara. Acho que agora a gente já acordou melhor, né? Sim, agora sim já clareou, né? Olha, gente, vale lembrar, né, que a trilha, essa parte da trilha aqui, ela não é acessível, né? Então, vocês, por exemplo, assim, se você tem problema de mobilidade, alguma dificuldade assim, dá para descer direto lá no espaço na IP, descer no elevador, né? Sim.
É, eu costumo dizer durante meus pacientes, Cacá, que 90% da trilha é descida. Tem degraus, mas é descida, no caso. Mas, assim, se você tem um carrinho de bebê ou se você tem alguma dificuldade, como você falou, é um pouquinho mais complicado, porque é bastante degrau, realmente, apesar de ser descida. Então, aqui, no primeiro mirante, quando vocês pararem, olharem, verem as cataratas, olhem um pouquinho pro lado esquerdo, vocês vão ver que tem uma espécie de formação rochosa, que é a Ilha São Martim, no caso. Essa ilha, no passado, era acessível, Cacá. Quando você fazia o passeio pelo lado argentino, pelo circuito inferior, tinha um extra, digamos assim, né? Um barquinho te pegava ali na margem do rio e te levava para essa ilha, onde também havia um circuito e alguns mirantes para você ver as cataratas num ângulo muito diferente. Era bacana. A dificuldade maior era os 300 degraus para chegar no topo da ilha, mas valia a pena o esforço. O mais bacana ainda, Cacá, é que no período de seca, quando o rio estava um pouco mais baixo, formava-se nessa ilha uma espécie de praia. E essa praia também era acessível aos turistas, ou seja, você podia tomar banho de rio com as cataratas de gente, fundo ali. Literalmente muito legal, né, ver isso daí acontecendo. E aí lá no fundo a gente tem dois saltos que são bem conhecidos, né? É o Dos Hermanos? Não, Dos Hermanos não dá pra ver, ele tá um pouquinho mais aqui à direita, vocês vão observar que tem uma torre branca ali, do ladinho dessa torre branca, Dos Hermanos. O mais destacado aqui na nossa frente é o Bossete. Ah, Bossete. E um pouquinho pra esquerda, meio escondido atrás da ilha, é o São Martim, que é o segundo maior salto das cataratas depois da Garganta do Diabo. Gente, olha a força da água, né? Olha o tamanho da fumaça, né? Da neblina. Sim. Que tá subindo ali da... Muito legal, ela né? Ela tá com 5.900 metros cúbicos hoje, tá aí umas 3 vezes acima do normal, né? O nível tá abaixando, já chegou a 9 mil essa semana, a gente fez vários vídeos falando sobre isso. Tá começando a descer, mas ainda tá com um volume muito legal. Vamos seguir, né? Que daqui a pouco o sol vai nascer. Vamos lá. Bom que a gente vai fazendo a trilha e vai encontrando as pessoas conhecidas aqui, né? Opa! Garon aqui, gente. É o maior, um dos maiores conhecedores dessa trilha depois do André, que é guia aqui. E quantas vezes por semana você faz essa trilha aqui, Garon? Ah, olha só, 3 ou 4 vezes por semana, assim, no momento, uma semana menos movimentada. E pôr do sol também, né? Então de manhã e de tarde. Mas desse horário, já tinha feito? Eu sei que você vem pra cá cedo, às vezes, pra fazer os ensaios, acompanhamento fotográfico. Sim. Mas nesse horário, assim, já tinha, não? É, nesse horário, acho que é a segunda vez, a primeira vez que eu fiz foi quando a gente vem correr a meia maratona. Ah, meia aqui maratona. Que a gente tem o acesso antecipado. Porque até as pessoas que vêm tomar café da manhã no Belmonte, o primeiro horário é às 7 horas, né? Pra entrar. Então chega aqui umas 7h30, mais ou menos, né? Começar a trilha às 7 horas, eu nunca tinha começado. E aí, o que você tá achando? Nossa, tá curtindo? É lindo. Eu vi que você já fez umas fotos ali bem diferentes, né? É, então, já estamos aproveitando para tirar umas fotos, né? Porque esse cenário, gente, é maravilhoso. Não tem igual, é muito bonito. E cada dia eu imagino que seja diferente aqui. Ó, já confiram as fotos que o Garon fez que eu vi lá no Instagram. Isso aí, segue lá, viu? Você tá vendo que o vapor tá quente? Oh. Nossa, cara, o vapor tá quentão. Vamos ficar aqui, cara. Gente, uma coisa impressionante que você só vai sentir quando você estiver aqui. Nós estamos no meio aqui de uma certa neblina, né, que tá sendo causada pela força das águas, né, como o André falou. Nós estamos aí com uma vazão de quase 6 mil metros cúbicos por segundo, né, que é bem grande, é praticamente 3 vezes mais do que a média das cataratas, que é de 1.500 metros cúbicos. E esse vapor que tá vindo aqui, que vocês estão vendo a gente, ele tá quentíssimo, parece que você tem uma sauna da natureza aqui, né? Exato, porque apesar do frio aqui fora, a água do Iguaçu é sempre em torno aí dos seus 26, 27, no verão ela chega até 32, eu já medi 32 graus nessa água. Então tá, a melhor parte é o vapor, a pessoa muitas vezes pode se assustar, querer correr desse vapor de água, achando que ele tá gelado, mas pelo contrário, né, Cacá? Corra para o vapor tá delicioso, gente. Gente, aqui eu vou com vocês aqui junto comigo, porque ó, não é toda a câmera que aguenta, eu vou levando vocês. Sentir um pouquinho também dessa presença divina que a gente tem aqui nas Cataratas do Iguaçu.
obviamente, né, depois de encarar aí as cataratas e toda a força da natureza, né, Débora? Pô, vem aí. Tem coisa melhor? Cafézinho da manhã. Café da manhã, né? Porto Canoas. Vamos lá? Vamos. Eu tô aqui só pelo café. É um estímulo, né, com café. É. Complementa a paisagem, mas faz toda a diferença. Finalizar com chave de ouro esse passeio. Imagina agora tomando esse cafezão da manhã com esta visão aqui, gente. É muito top mesmo, né? Quando eu disse pra vocês no começo desse passeio que esse era um passeio exclusivo, agora vocês estão vendo o que é, né? Bom, gente, eu não quero matar vocês aí de vontade, porque o café realmente tá muito bom, vocês viram as imagens, mas eu quero deixar aqui esse convite. Se você tem o interesse, né, de ter essa experiência única e exclusiva aqui dentro das cataratas, eu tô deixando mais uma vez o QR Code aí para você entrar em contato com os nossos especialistas e reservar esse passeio. Lembrando para vocês que essa é uma experiência limitada, né, exclusiva, então você precisa sim fazer a reserva antecipada para garantir esse passeio, que não acontece todos os dias também. Então já entra em contato aqui com os nossos especialistas através do QR Code que está aparecendo aqui na tela e garante essa experiência exclusiva nas cataratas aqui em Foz do Iguaçu. Eu vou ficando por aqui. Se você não se inscreveu lá no começo desse vídeo como eu pedi, né, não deu aquele like da confiança também, aproveita agora antes de sair desse vídeo. Já deixa um like nesse vídeo e se você não for inscrito aqui no canal, já se inscreve também, porque senão você não vai ficar sabendo de outras novidades como essa que a gente mostrou aqui para vocês hoje. Eu volto a qualquer momento aqui no canal da Lomar no YouTube ou também lá no Instagram da Lomar Turismo. A gente se vê, até o próximo vídeo.